realmente isso é impressionante. A gente está há quantos dias já, vários bairros sem água aí na cidade, por causa da falta de luz nas bombas de sucção e de distribuição da água. A luz já retornou depois daquela tempestade terrível que tivemos aqui recentemente, mas as pessoas seguem sem água. São milhares de pessoas por toda a cidade sem água. Impressionante. Estamos aqui na sua rádio Metrópolis. Até que não tem mosquito aqui. É, ô moça, tu não tá com problema de insetos aqui, não? Não tem problema de mosquito, não. Até porque eu faço umas velas de citronela. Citronela? Sim, eu mesmo planto aqui, daí não... Fazem até um incenso com essas coisas, com essa citronela, né? Citronela, a gente viu, gente, esses dias no shopping, né, amor? Sabe o que é citronela, né? Não, essa aqui, ó. Essa plantinha aqui. Olha só. Ó, é um repelente natural. Ai, que interessante. Ah, que cheiro bom, gente. Olha, não, olha ali, ó. Ali é a cisterna que a senhora não sabia o que era. Ai, mas genial. Me diz uma coisa, é Janaína, né? Isso. Me diz uma coisa, como é que funciona isso aí? Aqui, ó. Tá vendo que a água da chuva, ela passa aqui pela calha, aí ela vai descendo aqui no encanamento e fica depositada aqui. É, mas é um pouquinho complexo, né? Não, é bem tranquilo. Mas assim, é bem fechadinho? É, bem fechadinho, é tampada, dona Ney. E assim, não entra nada. É bem seguro. Tá vendo aquela redinha lá, ó? Aquela redinha ali, ela evita que o mosquito venha e fique colocando ovos. Ah, sim. E ela também evita que caia, que passe qualquer resíduo. Então não tem problema de água parada, de insetos, não? Não, passa nada. É meio nojento isso, não. É a Bia. Ah, pois é, Bia. Não, olha, não é nojento, não. Claro, né, Bia? Que não vai tomar essa água aqui. É caso de. Em caso de só em extrema necessidade, né? Mas olha só, pra te lavar tua roupa, pra arrumar a casa, lavar o chão, pra dar descarga no banheiro. Sim. Né? Gente, vocês têm noção, no meio dessa loucura toda, eu tô tomando banho todos os dias. E a gente tá nessa situação deprimente, né? Dias sem tomar um banho, e sem poder lavar roupa. Eu tenho que aguentar aquela minha irmãzinha cadela. E aí, dona Ieda, naquele espaço enorme que tem lá no nosso terraço, vamos construir uma cisterna grande pra todo mundo? Ah, eu não sei, a gente tá sem dinheiro, né? Depois tem que fazer chamada extra, cai tudo na minha cabeça, né? Sabe como é que é? A gente fala chamada extra. Tá bom, extra, tá bom. Né? Tá bom. Fazer a churrasqueira, gente. Tá, vamos fazer uma... Tem a churrasqueira que a gente decidiu fazer na Assembleia. Ah, tem a churrasqueira da Assembleia, bem lembrado. Tá, obrigada. Mas o que é mais importante, comer churrasco ou tomar banho, hã? Olha, eu conheço o pessoal da Bioconstrução, que pode vir aqui. Você pode vir aqui em cima da gente. Voltou a água. Fazer um monte de água. Muito obrigada. Tá, peraí, tchau, querida. Obrigada. Dona Ieda, como é que a gente fala da... Outros já fizeram queixa por telefone, mas nós não tivemos retorno ainda, estamos sem água, a gente tem, né, trabalho, tem família, tem comida para fazer, enfim, tá um caos, né? Sou aqui do bairro Jardim Itu e tô pedindo ajuda para você. Realmente, muito obrigado, tá? Obrigado pelo seu depoimento. A gente vai seguir pressionando aqui com o que a gente pode fazer, tá ok? É um absurdo as autoridades não tomarem algum tipo de atitude. Coloquem, por favor, um gerador.